Bom, então fala aí pessoal do YouTube, tranquilo, vocês são de volta com mais vídeo aqui no canal de Bloonsword Defense 6. E beleza pessoal, só antes de mais nada, pedir pro pessoal que não tá inscrito no canal, se inscrever, até que a próxima sempre. Fica à vontade de deixar o joinha aí no vídeo, principalmente comentar qualquer coisa se vocês quiserem. E simbora então pra mais um boss da semana, sem conhecimento sim, que a gente vai tentar agora. Vamos lá então. Vamos botar aqui, tá. Não tem muitas limitações aqui, só não pode ir helicóptero essa semana, é 4 para um padrãozinho. O chefe tá um pouquinho mais fraco, mas é porque a dificuldade é difícil, né? Então, vamos ver. Cara, e pra aumentar mais a dificuldade aqui, então a gente ir com o Benjamin, então vou de Quincyzão aqui, beleza? Fazia tempo que eu não botava essa dificuldade aqui. Então, vamos lá tentar assim, então, na dificuldade mais difícil aí, esse boss da semana. Tá, eu não consigo começar com uma fazenda, beleza. Então acho que eu vou começar de Quincyzão mesmo. Acho que eu vou botar ele aqui, ó. Vem aqui encostado. Aí. E aí a gente aguarda o dinheiro aqui pra nossa primeira fazenda já. Vamos lá. Tipo, com o Mage mesmo, tenho certeza que é tranquilão, tá ligado? Mas com o Quincy aqui a gente vai ter uma dificuldadezinha extra, né? Pra... deixar o vídeo aí mais divertido pra nós. Oh yeah! Oh yeah, até pra quem tá começando, tá? Que tem alguém começando a jogar. A dificuldade é não ter pargo, né? Se não tem pargo, pessoal, eu já recomendo que não adianta, tá ligado? Tem que ter pargo pra conseguir, tá? O normal até tu consegue sem pargo, mas o Elite tem que ter as pargo, tá? Vamos lá. Pelo menos duas pargo no mínimo, tá? Duas pargo tem que ser liberado aí. E uma tem que ser a das primárias aqui, ou o dardinho, ou o bumerangue. E a outra que, cara, tem que ser a do avião, tá? Que essa semana aqui, se não tiver essas pargo aí, é difícil. Vou botar nossa primeira fazenda aqui. Tentar fazer aquele esquemolho, né? Não sei se eu vou ter dinheiro suficiente pra vir fazer os mercadinhos e vender com o navio mais caro depois. Bom, com isso não deve segurar até a rodada 15, mais ou menos. Daqui a pouco ele tá pegando a habilidade aí. Oh, yeah. Aí. Vamos pra aqui. Vamos lá. Uma fazenda, pelo menos, a gente consegue deixar a level 2. Upgrade 2, né? Agora. Aí. Vamos ver se eu consigo segurar até botar mais um. Pô, se a gente conseguir segurar pra botar mais uma, aí já tá show, né? Por aqui, hard é hard, né? Os custinhos são bem elevados. Beleza, ele segurou sempre só as habilidades dele, então tranquilão. Vamos lá. Vamos tentar usar a habilidade dele justamente quando precisar, né? Pra tentar tirar mais proveitos dessas fazendas aqui. Tá ruim! A gente deixa passar. Tá, a gente consegue botar outra aqui no meio da rodada. Pra tentar fazer proveito, né? Oh, come on! Beleza, deixa eu passar só isso mesmo. Tá, aqui eu vou usar a habilidade agora. Pra ver se ela já volta pra próxima rodada, né? Seriously? Beleza. Vamos ver se a habilidade volta a tempo dos rosinha. Vai passar alguma coisa aí. Seriously? Passou bastante até. Que a habilidade não voltou a tempo. Beleza, vamos seguindo. Come on. Oh, tá, aqui sim, aqui eu não posso deixar passar mais nada. Aqui já vamos botar nosso dinheirinho já. Ah, eu vou ter que fazer um dinheiro. E eu vou ter que botar. Deixa eu ver o alcance dele. Acho que vou ter que botar um dinheiro aqui. Não, vou botar ele aqui.
Acho que eu vou botar ele aqui mesmo. Que assim, mais ou menos. É que o Quincy vai bater um pouco lá, né? Mas é a vida. Vou usar a habilidade agora. A gente já vem botando ele aqui, ó. Vamos ver se os dois seguram aí. Tá. Não sei se eu consigo segurar ainda só com eles. Vou botar mais uma fazenda. Aí. Beleza, terceirinha aqui. Aí. Come on. Tá, vou tentar pra gritar, mas se caso a gente precisar defender, a gente defende, né? Vamos ver como é que vai sair isso aqui. Beleza, tancamos, então tá valendo. Vou tentar mais uma. Não sei se a habilidade do Queen vai voltar a tempo pra gente usar nessa rodada aqui. Seriously? Beleza. Aqui a gente vai precisar melhorar a defesa, senão vai passar muita coisa. Então, vamos tentar melhorar esse dinheiro assim, pelo menos, então. Seriously? Beleza, prosseguindo. Beleza, duplinhas aí, já estamos super tranquilo agora. Agora a gente foca nas fazendas. Vou botar a próxima aqui. Vai dar upgrade nela. Mais um upgradezinho. Oh yeah! 3, 4, eu acho que eu vou botar 5 no máximo, tá, pessoal? Vai ser a última agora. Aí. Agora eu já vou gastar pra fazer elas no mercado já. Ih, se bem que essa rodada aqui a gente precisa lidar com esses metálicos, né? Beleza, eu vou ter que fazer um alquimista no meio da rodada. Acho que eu vou fazer... Esqueci dessa 28. Yeah. O Queen só pega a explosão no 7, né? É, isso aí. Tá, vamos ver se dá tempo de fazer o alquimista aqui o mais rápido possível. Aí, vamos botar ele aqui mesmo. Vou botar ele pro forte. Come on. Eu usei pra... Aí. Beleza. Seguindo. Eu vou fazer o dinheiro da caixa aqui antes do mercado. Nice. Acho que o Quincyzão segura essa rodada pra nós. Volta pra cá, aí. Esse é o meu medo, né? O Quincy vai estourar um pouco dos balão ali. Estourando muito os balão, na real. Aí. A gente tenta fazer os máximos de mercado possível agora. Acho que vai ser dois. Mercado que eu posso fazer aqui.
Beleza. Isso aí, dois mercados deu pra fazer. Come on. Deu nem fazer o navio. Não sei se vai dar tempo de fazer o navio aqui. Eu vou tentar de qualquer forma. Mais uma caixa. Aí. Nossa, tá difícil aqui. Tá. Vamos fazer assim então. Vende aqui. Faz ele aí, beleza. Faz aqui, vende tudo. Tá, por pouco que a gente não vai conseguir terminar esse sniper aqui, então. R$15.000, tá. Acho que vendendo isso aqui, a gente termina ele. Aí. Aqui. E aqui é o que a gente precisa, beleza. Deixa no forte. E vamos embora. Come on. Olha aqui só pra ajudar aí com a defesa. Aqui a gente já vem puxando o mercado assim que possível. Yes. Pode dar uma ligeirizada, né? Come on. Vamos pra próxima aqui. Tem que lembrar que é uma dessas rodadas aqui metálica. Eu vou precisar fazer alguma coisa pra lidar com eles. Caixa pra cá. Quatro. A quinta fazendola aqui. A gente gera alguma coisinha aqui, né? Beleza. O sniper vai aí. Mal ele vai só com isso, né? Aí veio o metálico. Bom, se eles não pegarem camuflado, eu tô tranquilo, né? Beleza, não pegaram camuflado. Aqui. Beleza, tá moindo, né? Nossa, o Winston segurou um amarelinho. Mas tá de boa, pelo menos buffou o sniper, né? A vidinha que perca é melhor pra gente, que buff sniper ele lida um pouquinho mais rápido com o boss. Falta duas barras de vida ainda, né? Isso aí. Come on. Eu termino mais o mercadinho. Tá, caixa pra cá. E a gente espera o sniper
lidar aí. Seriously? Beleza, deixa passar que aí o Buff Sniper e aí ele finaliza aí pra nós. Beleza, bota pra lá. Acho que esse sniper aqui a gente já pode mandar de base. Beleza. Mandei ele de base pra o engenheiro pegar a caixa aqui, né? Tá, vamos lá. Eu acho que a gente faz o naviozão aqui, então. Aí. Beleza, valeu. Upgrade aqui, vende aqui. Vamos fazer a nossa vila. Aqui. Nossa, tem comercímio. Comercímio, mais uma. Negocinho comercímio. Vamos pra última. Não sei se. Acho que não pegou não com a C9, mas é a vida, né? Então a gente vai pegar aqui então. Tá. Vamos lá, dali aqui, dali aqui. Faltou 5 mil, tá. Vendemos esse. Vendemos essa aqui também, que a gente quer pegar uma conzinha, né? Aí. Beleza. Tá. Aqui talvez já vinha uma OAB nessa rodada, né? Consegue fazer um dinheirinho extra aqui. Aí. Yeah. É, eu tenho que ver se isso que a gente tem aqui vai lidar, né? Então acho que eu... Aqui eu acho que cabe duas, né? Tá, eu acho que eu vou vender essa então. Vamos fazer um maguinho assim, ó. Só pra garantir que a gente vai tancar se vier mob. É isso aí. Beleza. Vamos tentar tirar mais proveito agora daqui, ó. Tô pegando desconto, né? Pera, eu tô com... Ah, não botei aqui, beleza. Aí. Beleza. O que a gente pode vender? É, vamos vender no final dessa rodada essa aqui. Mais cabeça daqui. Aí. Beleza, essa aqui a gente troca pra cá. Ah, não cabe mais qualquer essa vila aqui embaixo? Tá, então vamos pra cá então. Vamos botar aqui. Aí a gente vê como é que eu vou fazer aqui, né? Pra encaixar direitinho aqui. Essa e essa que a gente pode vender. Beleza. Aí aqui a gente upa aqui. E já tenta botar uma outra aqui em cima, né? Que é a última. Então essa eu já vou tentar deixar pra... deixar pré-programada pra nossa fábrica, né? É mais pra cá possível. Três, quatro, cinco, coube. Mais uma aqui, cara.
É, provavelmente eu que fiz o posicionamento errado, porque eu acho que era pra ter cabido mais uma, pelo menos. É a vida, né? Tá. Acho que aqui ia juntar... Deixa eu ver. 27 mil dá 10 mil, né? Tá, beleza. Se tiver 13 mil, então dá pra vender ele e trocar pra uma fábrica. Beleza, ainda não dá. Tá. Aí. Próximo passo, um engenheiro, então. Beleza, engenheiro feito. Agora é fazer os mercados entrar aqui na volta. Oh yeah. Deve dar dois mercados entrar no máximo que eu consegui fazer aqui. Conseguir um só é a vida, vamos ter que se lidar com isso que a gente tem, né? E juntar pra fazer o médio agora. Beleza, vamos seguindo. Faltou tanto assim pro Mad. A gente pode fazer ele aqui. Depois a gente pode fazer um navio ele pra vender mais caro. A gente tem que estar com ele pronto, tá, pessoal? Então, vambora. Bem aqui. Tá. Vender o que tiver pra vender pra fechar ele. Tá, vou vender esse cara aqui. Vou vender um deles. E vou vender o outro. Aí. A gente termina o Mad. Já vou deixar um alquimista aqui, ó. Que buffe ele e o mago. Aí. A primeira a gente vai terminar aqui, tá? Então, vambora. Essa habilidade que a gente pode usar. A próxima, acho que a gente aguarda pra 63. Aqui a gente pode fazer uns mercadinhos durante o boss, se vocês conseguirem. Só pra gente pegar essa rendinha aí, né? Guardando as habilidades pra 63. Eu não sei se a gente vai acabar precisando, né? Inclusive eu vou poupar o med em vez da fazenda ali. Não vou gastar nada de ouro, né? Vai que a gente precise aumentar essa defesa aí. Nice. Vou dar
agora. Eu acho que eu já vou voltar pra fazenda. A gente tem a habilidade do Quincy ainda. É isso aí, tancou direitinho. Beleza, vai ter habilidade também de novo e a gente destrucida com boss agora. Vamos lá em cima. Aí já era. É, lidam bem até agora, então. Tá. Minha visão é que eu acho que a gente já pode mandar de base. Vai faltar um dinheiro ainda pra fechar isso aqui, infelizmente. Come on. Vou passar as rodadas. Bom, parou de render, então. Deixa eu usar aqui pra dar um daninho. Não sei se só o mago vai lidar com isso aí, não. Beleza. Eu acho que vendendo esses dois aqui a gente não fecha a central ainda, não. Isso aqui também não. Tá. Eu acho que aqui é segurar até a gente ter dinheiro pra fechar a central agora. Ver se a gente consegue fechar na próxima rodada. Headshot. Esse ser forçado aí é piada, mano. É, mas seguramos, é. Tá, acho que agora fechamos. É, não fechamos. Vamos fechar durante a rodada, eu acho. Vamos lá. Tem que fechar essa central aí. Headshot. Beleza, agora a gente fechou. E agora a gente vem fazendo as fábricas agora. Faz direto a fábrica, tá, pessoal? Headshot. BFB incoming. Beleza, a rodada já foi. Come on. Vamos buffar aqui. Passar devagar. A gente fazer a nossa fazendola aqui. Buffar aqui. Termina essa fábrica. Bora pra próxima. Dá pra fazer bem aqui na ponta, né? Tá. A próxima. Vamos fazer aqui. É, dá pra fazer aqui. Vou fazer ela aqui então. Aí. You want some? I am Quincy. Beleza, por enquanto estamos tranquilos. Mas essa aqui já não cabe com a outra, né? É, aqui eu acho que daqui pra frente eu já tenho que fazer 100 vila. Porém, eu vou fazer aqui que dá um desconto, né?
queria que fosse com 2x isso aqui, mano. Mas não vai pegar com esse economista aí. Então, é isso aí. Vou espalhar aqui na volta. Do lago, que a gente vai ter que vender, né, algumas fábricas aí. Se a gente quiser pensar em fazer Paragon, né. Eu vou repetir porque eu trolei nesse buff do engenheiro aí, gente. Porque já tinha passado a rodada aí e eu não ia render, né. Então, beleza, de qualquer forma aqui a gente termina mais cedo, aí. Já vem fazendo outra aqui, ó. Não vou gastar o buff do engenheiro, porque já terminou a rodada. A gente usa agora. Beleza, bora pra próxima fábrica. BFB incoming. Fazer o máximo possível aqui na volta do lago, que eu tenho certeza que a gente vai ter que vender bastante fábrica e fazer a Paragon. Que a gente vai precisar, né? Então a gente não lida com o boss. Aqui. Terminar aqui, já vamos para a próxima. Vamos ver até onde esse maguinho com o alquimista vai segurar, né? Quanto mais segurar pra gente fazer mais fábrica, melhor pra nós. Tá rolando a rodada. Come on. Beleza, bora pra próxima. Aí. Aqui. Próxima e última, que eu posso botar perto do lago? Acho que é a última aqui. Come on. Is that all you got? Ai, come droga! Eu apertei o... Tentar de novo da última rodada. Eu apertei o skill errado, pessoal. Era pra usar a Blood Queen ali, pô. Sacanagem, mano. Era pra jogar Blood of Quincy, velho. Não a do dinheiro, pô. BFB incoming! Incoming! Come on, headshot! Vamos lá. Aparentemente agora eu seguro. Acho que não. Acho que não. Tá, vai dar pra terminar uma fábrica e a gente vai ter que melhorar essa defesa então. Tá, vamos terminar a fábrica. Tá, a gente faz a fábrica e eu faço uma coisa extra pra defesa que já vai ser algum das torres de Paragon aí. Incoming. Termina incoming. Essa fábrica primeiro. Aí, agora a gente vem aqui. Aí. Vamos ver se com isso aqui a gente já segura a rodada. E já vou tentar vir com a fazenda aqui de novo. Is that all you got? You can all have some. Nossa, piorou, sabe por quê? Porque ele ficou roubando o buff do alquimista ali, do mago. Tá, essa fábrica aqui tem que terminar, de qualquer jeito, senão ferrou pra nós. Aí.
vamos lá. Incoming. Beleza, então vamos botar ele aqui, então. Come on. Is that all you got? You can all have some. Nossa! É, tá difícil aqui, mano. Essa fábrica aqui eu sou obrigado a terminar, porque senão ferrou pra nós. Mas beleza, eu gostei até da defesa ali que a gente fez. Aí, terminou essa fábrica. Assim que possível. Beleza, e a gente já vem aqui sem perder tempo e já faz ele. Beleza. Aqui a gente já programa o outro já, então. Vamos ver se com o outro aí, que dá dano cerâmico, não resolve as coisas, né? Pera aí. Volta lá. Eu iniciei essa rodada sem eu querer. Tá, aí. O que a gente quer aqui, ó? Pera aqui. Tenta terminar essa aqui pra ela gerar também. Se bem que eu nem sei se eu vou tancar ela, né? Então. Ah, tancamos, beleza. Tá, aproveitei o máximo do lago aqui. Talvez essa aqui ainda dê pra pegar pra vender mais caro. Incoming! Aqui também. Não, essa aqui eu não sei se pega. BFB incoming. Aqui. Headshot. Come on. You can all have some. Beleza. É isso aí, não fizemos mais nada. Aqui eu vou terminar e tentar terminar. Na verdade, acho que eu tenho. Talvez esse cara que segure pra nós só 78. Aí. A gente vai ter que fazer a pargo mesmo, né? Então. A gente não vai gastar dinheiro pra fazer mais nada de ouro mesmo. Então a gente já pode upgradear eles aqui. Espero não precisar vender a central pra fazer a par, mas espero isso. Beleza, vamos lá. Última rodada. É. Eu não sei, talvez a gente tenha que farmar um pouco durante o boss. Pode ser um pouquinho complicado. Headshot. Que a gente tirou. A Paragon acho que eu vou fazer nesse daqui. Tá, vamos lá. Vamos fazer o navio aqui. Vamos ver o que, que eu tenho de dinheiro vendendo todos esses aqui que estão aqui na volta dele. Tá, 236. Não sei se ainda vai dar pra fazer a Paragon, porque a gente tem que fazer. Tem que fazer esse carinha aqui ainda, ó. Talvez dê. Tá, dá pra fazer vendendo aquilo lá. Só que a gente faz zero de excelência aqui, né? Tá. Talvez. Vamos fazer ele. Vamos fazer a Paragon. Vamos fazer nesse aqui que, tipo. Ele vai pegar em quase todo momento ali no boss. Só que a gente espera um pouquinho a rodada andar. Pra gente tirar uma ou duas rodadas, vai. Pra gente tirar um pouco. Fazer esse cara.
Não vou fazer esse. Deixa, mas a gente já vai fazer. Mas já vamos fazer os... As nossas 20 de excelência no mínimo, né? Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aí. 25, 0, 2, 2. Certo. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Esqueci de um, é? 5, então. Tá, é isso. Vamos posicionar o navio aqui. Aí. Ele já ir gerando alguma coisinha pra nós também, né? Então é isso aí, vambora. You can all have some. Come on. Tá, primeiro tem que treinar. É isso, só pode faltar o dinheiro da Paragon agora. BFB incoming. Tá aqui pra eles pegarem um estourinho, vai pegar alguma excelência extra aí de estouro. Ah, tava aqui embaixo, 25, cara. Eu fui muito troll, mano. Tipo, é um pouco relevante o custo aí, né? Eu acho que vou esperar pelo menos uma rodada passar, pessoal, pra eu não ter que repetir, né? Cara, pior é que o pessoal tá dando um daninho aí até, pô. Beleza, passou uma rodada. Vamos fazendo isso aqui. Já é o suficiente, já. Vamos ver aqui como é que vai ser a para. 24 excelência, beleza. Tem que fazer cedo, tá, pessoal? Essa Paragon aí, porque senão a gente não tanca, tá? Já nem perde tempo aqui, já refazendo a fábrica que der. Come on. You can all have some. E refazendo toda a fábrica que for possível, hein? A gente acabou vendendo. Espero que 20 excelência tanque, né? Tipo, o meio esperado é que ela tanque, tipo, tá ligado? Pra gente não perder esse tempo aqui e vir pras fazendas, né? Porque senão aí a gente vai ter que fazer umas torres extra aí pra ajudar ela, né? E eu não queria isso. Incoming. Is that all you got? Tem que tirar proveito nessa rodada aqui pra render o ouro que a gente não vai conseguir render, né? Senão aí a próxima estrela já ferrou pra gente. Acho que a gente vai conseguir lidar, mas tipo, vai ser bem ali, eu acho. Vai ser bem close, eu acho. Na verdade, tem que ser uma aqui no canto, né? A gente ainda pode vender com um navio aqui, mas cara.
aparentando que a gente vai conseguir lidar. You can all have some. Come on. Is that all you got? BFB incoming. Headshot. Vai dar mais um avanço e eu acho que a Parangu ainda vai ter alcance dele, então a gente vai conseguir lidar de boa. Cara, eu vou fazer um aviãozinho aqui. Vai. Só pra garantir que não vai passar nada, né? Headshot. You can all battle you got coming. Falta pra fazer essa fortaleza aqui. Deixa eu botar uma vilinha pra dar camuflada aqui. Ai, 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 tá bem no limite, cara, isso. Incoming. Falta um pouco pra conseguir terminar essa fortaleza. Se for o boss antes, beleza. A gente não precisa ter nossa fortaleza agora, né? Headshot. Tá, a gente pode vender esse cara aqui. Caramba, essa Paragon ocupa espaço, hein? Vamos fazer a nossa bolsa. Tá, e a gente vai ter 10 rodadas, né? Então, 10 rodadas pra gente farmar agora, pessoal. Dinheiro, né? Bananas. Vamos lá que eu vou ver o que eu vou fazer aqui. Acho que eu vou botar uma... Acho que eu vou botar uma vila aqui. Eu acho que vai ter que ser aqui mesmo. É, eu vou botar aqui mesmo. Se bem que eu acho que aqui é melhor pra estar fazendo e depois a vila. Deixa eu ver como é que vai ficar aqui o espaço, vai. Vamos ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, aqui. Tem que fazer aqui, né? Pra gente não trollar esse posicionamento aqui. Então, aí, negocinho conversível, e beleza, viemos fazendo fábrica nas voltas dessa aqui.
agora a gente tá bem. DDT incoming. Tá, você nasce aqui. E aí a gente faz a vila. Oh, droga. Eu peguei a vila errada, era no caminho de baixo, pô. Não faz nenhum sentido upar o caminho de cima. Tá, aqui. Aqui. Beleza. Agora a gente vem aqui. BFB incoming! Headshot! Aqui. Beleza, ainda cabe mais uma aqui. Aí. Talvez caiba uma vila aqui, ó. Pra bufar essa vila aqui com alcance. Aí, pega o lado da ponta. E os aqui de baixo também, ó. Perfeito. Tá, vamos lá. Fazendo a nossa fábrica aqui. COMG incoming. Nice. BFB incoming. Is that all you got? Isso aqui agora eu posso guardar pra fazer o permanente. Cadê o dinheiro? Aqui. Beleza, a gente guarda o dinheiro pra fazer ele. Beleza, e aí ele vem bufando a nossa central agora. COMG incoming! Is that all you got? E aí a gente volta aqui pra fábrica. Beleza, agora é tentar lotar o mapa o máximo possível que a gente conseguir de fábrica. Vamos tacar mais uma aqui. Tá, aqui eu já trolei no posicionamento. Tá, vai caber mais uma aqui, talvez. É isso aí. Vamos algumas rodadas aí pra fazer essas aqui. Ué, não esqueci de meta. Is that all you got? Aqui, fazer mais uma, já puxa outra. BFB incoming, headshot. Mais uma aqui, cabe. Beleza, mais uma. Vamos pra próxima. OMG incoming! Aqui, mais uma. Beleza, vou botar mais umas 13 e é isso aí. Mais essa. Beleza, só vou terminar essa aqui e é isso aí. Headshot. Aí, agora a gente guarda pra Paragon agora. Vou tentar guardar pra do Ninja, né? Faz 20 excelência mesmo. Headshot.
aqui. I am the best. I am the best. Incoming! Is that all you got? DDT incoming! Essa parada já não tá me tankando, já sofre pra tankar DDT, né? Tá, vamos lá. O que a gente precisa ter nossa Paragon, né? Eu quero que ela seja ali. Eu quero que a Paragon seja aqui. Tá, vamos lá. Acho que eu vou fazer a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21. 22, 23, 24, 25. Na verdade, talvez eu faça com essas aqui, pessoal. Porque, como eu, só se eu fosse fazer logo de cara, né, eu já fazia nessas aqui. Vamos ver, é 25, então. 202. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 2, 3, 4, 25. Aí. É, eu vou fazer acho que com esse aqui de baixo, né? Porque eu vou esperar uma rodada ou duas pra gente farmar, vender o que tiver pra vender, fazer a Paragon, beleza? Então vamos lá. 20 excelência, tá? Acredito que isso que a gente tenha já dado 20 excelência. Headshot. Beleza. Olha, como eu vou fazer com a, aqui embaixo, então eu acho que eu vou esperar, tá? Não vou vender nada, na verdade. COMG incoming. A gente vai esperar. Eu acho que vale a pena a gente esperar. Battle you got? A gente não pode esperar muito também, né? Tá, aqui eu não quero esperar mais não. Beleza, vamos terminar com esse cara aqui. É 540, né? Beleza, vou fazer aí. Excelência, é isso aí. Vamos refazendo aqui as swaps que a gente vendeu. Headshot. Headshot. Depois faz esse posicionamento, vai. Não vou perder tempo não aqui. É porque eu já vi que dá pra fazer ali, né? Headshot. Eu termino a fortaleza pra ver se ela pega uns estourinhos aí. Aqui eu vou fazer um engenheiro. Vou fazer esse aqui. CX a central, beleza. Você pode todos ter. Aqui
quero ver se a gente troca de vila aqui. Pra gente ir fazendo mais, né? Que pareceu um momento bom, eu faço isso. Enquanto eu tô fazendo, enquanto isso. Vamos lá, encerrar por aqui. Vir aqui. Ele faz até o tier 4. Em cima. Upa essa aqui. Puxa. E vem completando o que vocês conseguirem com fazendo. Vendo aqui, o posicionamento aqui tem que ser muito brabo, né? Is that all you got? Foi. Cara, se eu conseguir 2 milhões de soro aqui já tá bom já. Aqui. Aqui. Mais uma aqui. Tá. Vamos vender porque é pra caber mais uma aqui, né? Duas aqui tem que caber. Bem embaixo. Eu consigo botar uma vila aqui. Aí. Beleza. Vou vender essa vila, cabe mais duas fazendo aqui, será? Aí eu quero fazer essa troca assim, pô. E aí dá pra vender o alquimista e botar aqui, ó. Aí. Esse alquimista dá pra fazer aqui? Dá pra fazer, refazer ele aqui. Aí. Beleza, acho que é isso. Temos tudo que dá pra fazer. Aqui eu acho que já não rende, eu acho. Fazer os navios. Se bem que eu vou querer fazer a Paragon do navio aqui, né? Então acho que eu vou fazer sim. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Esse aqui eu acho que não é. Talvez coubesse, posso ter sido troll. Eu troll, mas é a vida, né? Beleza, esses dois eu faço o da Parma, então, beleza. Vamos farmar qualquer aí e é isso aí. Vou botar um xizinho aqui no avião, vai. Vou tentar fazer ele pegar esse ouro aí pra nós. E beleza, aqui ia segurar até o boss agora. Torcer que a gente consiga fazer essas duas Parma aí agora. Aí, mas tô tudo fazendo. Quanto? 1 milhão, tá quase 2 milhões.
botar mais um buffzinho aí pra ele. Pegando 2 milhões quebrado aí, quase 3 milhões eu já tô feliz já. É, não. 3 milhões, não sei se ele vai chegar não. E... é, o Ninja tá roubando muito estouro. Eu vou tentar aqui. Vou ver se ele pega o estouro final aí que a gente precisa. Guys, headshot. Acho que 10 de excelência a gente pegou com o estouro aí. Que ele fez. Beleza, vamos às vendas. Tá, eu vou vender isso. Só, porque eu quero ver quanto de excelência a gente vai tendo para um navio se a gente não gastar nada. 5, tá. A gente vai, eu vou querer botar um valor aí para botar 20 de excelência no navio, né? Tá, só isso aí, gente, ó. Tem que ter um valorzinho bom. Tá, vamos lá. Um 300 aqui pra ver o que vai dar. Ah, é isso aí, 300. O resto a gente gasta no avião, então. Pode vender. Pode vender também. Esse também. Esse aqui acho que pode deixar. Vende. Tá, vamos pra parte do avião então. Fazer isso aqui. Beleza. Vamos fazer os 25 aqui então. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25, 0, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Beleza. Tá, é isso aí. Antes de eu terminar a parada do avião, eu vou fazer umas fragilizações aqui pra nos dar uma força durante o boss. Já que a gente não tem aquele conhecimento em cima, né? Então eu vou fazer elas. E primeiramente esse aqui, com visão, né? Forte. Vamos fazer o cola. Vou fazer aqui. E vamos fazer o gelinho aqui. É, visão de camuflado. É no primeiro? É isso aí. Vamos botar um aqui. Vamos botar um aqui. Beleza, fragilização a gente já tem. De restante, acho que o resto não nos ajuda muito. Acho que o restante gastar na excelência da barra do avião é o mais ideal mesmo. Deixa eu ver se vai ter alguma coisa aqui. Acho que é isso. Porque só essa fragilização aí que a gente botou já dá uma ajudada. Então beleza, vamos fazer a par com o Kiko que deu, vamos ver o que vai dar de excelência. 40, eu tô feliz. 46, beleza. Acho que vamos botar
Essas bombas aqui tem que ser bem posicionadas, tá, pessoal? Então vamos botar assim, mais ou menos. E vamos começar. Come on. You can all have some. Ah, tá dando um dano legal até. A bomba tá bem posicionada, vamos ver o dano. Tá, bem posicionado, dano legal. Incoming! Tá. ESP incoming! Come on! Agora habilidade. Is that all you got? Aqui. Vamos ver. Beleza, pegou bem de novo. É, o diferencial é a gente conseguir usar essa habilidade bem posicionada. Cara, que dinheiro, que ideia estranha. Vamos fazer isso aqui. Habilidade do avião. Tá, eu vou esperar ele andar, né? Deixa eu jogar essa habilidade que ela não vai. A gente vai perder se a gente jogar agora. Tá, vou jogar ele aqui. Come on! Beleza, pegou bem de novo. Is that all you got? You can all have some. Vai dar tempo de a gente usar a habilidade do avião de novo. Aí. Beleza. Pra cá. É, não, acho que essa aqui não vai pegar muito bem. Mas temos que usar de qualquer forma. É, pegou legal até. Cara, acho que já estamos bem, acho que já tá tranquilo. Pronto, ali. Tem 3 mil aqui. Posicionar a habilidade aqui assim, mais ou menos. Aí, já usa. Nossa, eu tô acertando quase todas as mãos aqui. Come on! DDT incoming! Claro aqui. Aqui. Deixa eu posicionar a bomba pra aqui assim, mais ou menos. E a gente já vai poder usar ela de novo. Cara, eu acertei toda essa habilidade, acho que do avião direitinho. Fez diferença, sabe só? Essas habilidades do avião bem certinho, tá? Não, só ela não daria não. Come on! Vou ter que usar mais uma e mais outra ainda, eu acho. Headshot. Dando essa habilidade. Tá, aqui como ele tá curvado, cara, é difícil acertar essas habilidades quando ele passa essa curva, hein? Vamos lá. Foi.
Ah, louco, olha isso, cara. 24 milhões. Tinha pegado 2 milhões só, hein, pessoal, nela. 2 milhões e 600, acho, mais ou menos. Essa habilidade bem pegada aí, com 40 estrelas, parece que tipo, dá uns 2 ou 3 milhões, acho. Então tá, cara. Tipo, foi closezinho ali, tá? Foi closezinho. E olha! Essa semana tá um pouco mais balanceada aqui, pessoal. Até me surpreende, até. Tá um pouco mais balanceada aqui os rank, cara. Olha só, 5 milhões o top 100 aí. Cara, eu acredito que, tipo, eu devo conseguir com uns 2 milhões e 500 mais ou menos, tá? Se eu tentar aí fazer as ganhas. É, esses aqui já são bravos, já. Esses aqui, olha, os caras, 28 milhões. Quase foi o mesmo tempo, né? Então, os caras são bravos mesmo, né? Ah, claro, né? Conhecimento de cima, né? Faz diferença, né? Sem conhecimento de cima. A gente foi sem conhecimento de cima e com incisão, porque a gente é bravo aqui, pô. Vamos lá, vamos dar uma revista aqui no mapa. 7 milhões, é, para um dardo. Para o navio, 11 milhões. A do ninja aqui é muito boa, né? 18 milhões. Eu fiz a para do navio mais porque, tipo, os aviãozinhos pegam globalmente, né? E ele dá um buffzinho para a nossa do avião. Vocês viram que foi brabíssima do avião aí, né? Aqui eu queria ter treinado aqui. Pegou uns torinhos legal, viu? Quase 40 mil. Só no finalzinho que a gente adicionou. E, tipo, a maioria parte disso aqui, né? E é isso aí, pessoal, então. Mais um boss aí que tava chatinho, tá ligado? Do jeito que eu fiz aqui tava chatinho. Tá? Sem Benjamin, só de coincisão, sem conhecimento sim. Mas, aqui é o padrãozinho que eu sempre recomendo pra vocês, com os conhecimentos simples pra gente utilizar em boss. É, a maioria das vezes é isso que eu vou recomendar, beleza, pessoal? Vai aqui, primeiro de todos, iniciar com o dinheiro inicial 200. Aqui não importa. Aqui, é raramente esse aí importa. Esse aqui não importa, não importa também. E aqui, segundo mais importante, a primeira fazenda se sim mais barato. Terceiro e último mais importante, todos os macacos vendem 5% mais caro, beleza? Só esses aqui é o mínimo que a gente precisa para fazer os bosses tranquilamente. De extra, esse nessa semana eu vou recomendar esse aqui, o herói sair nível 3, pra gente jogar com Benjamin, tá? Depois desse aqui, volta pra cá. E upa toda essa árvore de habilidade até ela da Paragon aqui. Só que se vocês liberarem esse da Paragon aqui, lembre de só usar a Paragon e não usar os fragilizadores, tá? De torre nível 5, usa só as Paragon, tá? É bem forte esse de atacar mais rápido aqui as Paragon, beleza, pessoal? E essa semana é esses os conhecimentos simples que eu recomendo pra vocês, beleza? Então, muito obrigado aí pra quem acompanha até o final, né? Lembrando que se não tá no canal, se inscreve aí pra dar aquela força sempre. Fica à vontade de deixar o joinha no vídeo, principalmente comentar qualquer coisa que vocês quiserem. E nos vemos no próximo vídeo. Então, pessoal, eu fui! Até mais!